15 metros ali, ó. Aí, ó. Filma aí, filma o balão. Olha que resgate, ó. Isso é sozinho. E aí, Marco? Vamos, Marco. Complicado catar um balão assim, né, Marco? Abaixa ele aí, Marco. Abaixa ele aí, Marco. Complicado catar balão assim, Marco? Filma aí. Como que é catar um balão assim, sozinho? Complicado? No peito, ó. No peito, ó. 12 metrão, ó. No peito, ó. Sozinho. Sozinho, ó. Tem até um GPS aí, ó. Aí, ó. Filma nós aqui. Aí, Marco. Aí. Aí. Como que tá, Marco? Como que tá, Marco? Não balança não. Como que tá, Marco? Tá o quê? Tá sozinho. Vê aí, ó. Filma aí. Ó, ó. Ninguém. Abaixa ele aí, Marco. Complicado catar balão assim, Marco? Filma aí. Como que é catar um balão assim, sozinho? Complicado? No peito, ó, no peito, ó. 12 metrão, ó. No peito, ó. Sozinho. Sozinho, ó. Tem até um GPS aí, ó. Aí, ó. Filma nós aqui. Aí, Marco. Aí. Aí. Como que tá, Marco? Como que tá, Marco? Não balança não. Como que tá, Marco? Tá o quê? Tá sozinho. Vê aí, ó. Filma aí. Ó, ó. Ninguém, ó. Ninguém. Só que pra... resgate. Olha o carro ali. Aí. É nóis. Recadinho pra todos, sem exceção. Tá pego, ó. Sozinho, ó. Sozinho, ó. Aí, ó. GPS na mão. É só pra aqui, Zé. Esperar só os caras virem ajudar nós agora. Tá pego. 12 metrão. E aí? Manda um recado aí, pai. Mas aí, vai, ó. Filho? Não tem boca, não. 12 metrão. Não sai à toa, hein? Tá pego, ó. Sozinho. Segurei, deixa eu filmar. Vai lá. Aí, ó. 12 metrão no peito. No peito, ó. Que máquina, ó. Aí, ó. Tá pego. Levar lá na estrada? Tá pego. Yeah.